Brasil e a Bruna vamos passar 24 horas dentro de um carro. Um deles é um Fusca, que custou R$1 o aluguel. E o outro é um Tesla, de R$1 milhão. E a primeira coisa a se fazer é ver quem fica com cada carro. E vamos tirar a sorte nos palitos. Quem pegar o inteiro, fica com o Tesla. E eu quero esse. E eu quero esse. Um, dois e... Eu fiquei com o Tesla! Ah. Por que eu só tenho azar, tio? Vamos lá, então, né? Yeah! Esse Fusca aqui não deve ter tanta tecnologia igual o Tesla da Bruna, mas até que achei ele bonitinho. Tirando esse cheiro. Que isso? Não acredito. Um peixe! Alô, dono do Fusca? Eu encontrei um peixe podre aqui dentro do seu carro. Alô, Natan, tudo certo, meu irmão? Que eu passei tempo atrás com esse Fuca aí por um rio. Que? Deve ter entrado aí. Um riozinho? Tá bom. Aí, amigão, você já passou por uns lugares diferentes, hein? Ai, que carro lindo! Mas eu só ganhei um cartão pra entrar. Será que tem que pagar? Tenta colocar ali em algum lugar. Aqui? Onde, Rodrigão? Não sei. Será que não conheço passar? Esse carro aí. Aí! Abriu! Que louco! Uou! Parece um tablet! A produção separou 4 desafios que a gente vai ter que cumprir nas próximas 24 horas. Pra mim vai ser moleza. Eu passaria fácil 100 horas aqui. Aí, Colmeia, pra diversão, eu vou ser motorista. Vamos ver se tem alguém aí pela cidade. Vou dar carona pra geral e eu ainda conheço uma galera. Ih, olá! Já tem o primeiro candidato. Chega aí, chega aí. Aí, eu vou. Quer uma carona, mano? Chega aí, mano! Tranquilo? Vai! Prazerzão, que Fusca da hora, hein? Lançando Fusca, só não repara no cheiro. É de peixe. Eu ia pedir uma carona até a peixaria. Peixaria? É. É pra já, vamos lá, mano. Olha lá, olha lá. Vamos dar carona pra aquele molequinho ali. Bora. Dá aí, mano. Dá uma carona pra ir lá pra escola. Entra aí, meu irmão. Ih, motorista tá dando boa, guys. Aí, você prefere Homem-Aranha ou o Enaldinho? Enaldinho ou Geleia? Você prefere Geleia ou Spider-Brito? Spider-Brito. Olha lá, olha lá. Vou dar carona pra eles também. Bora. Aê, galera. E aí? Estão indo pra onde? Ih, a gente quer ir na rodoviária aqui mais próxima. Ah, cara, entra aí. Carona, vai, carona, vai, entra aí. Valeu, valeu. Obrigado pela carona, hein. Maravilha. Valeu, Renata. Valeu, galera. Tamo junto. Qualquer coisa é só chamar aí, Zinho. Valeu, galera. Até a próxima, hein. Valeu, Natan. Valeu, como é forte. Agora bora andar, né, Rodrigão? Ei, é pra lá, ó. É pra frente, né? Bora passear na estrada! Bora. Que foi? A produção falou que você é meio barbeira, então você só pode dirigir aqui na base da UAM. Então tá, né? Vou ter que dirigir por aqui mesmo. Quer vir junto, Valen? Bora! Bora lá! Então tá, entra aí! Uou! Adorei seu carro! Top, né? Top! Bora dar uma volta? Bora! Ô, Vale, como que faz pra ter um carro assim? Eu também quero. Trabalhar bastante. Trabalhar? Então trabalhar, tá bom. Ô, galera, vídeo. Então deixa 100 mil likes aí, por favor. Por favor. Por favor. Mas o bom é que ele dirige sozinho, né? Você pode dormir. Ah, mas eu prefiro dirigir. Próximo desafio é comida. Eu acabei de achar um restaurante, mas gastei o meu único real com esse Fusca. Então, vamos ver se eu consigo de graça. Restaurante é teu aí, mano? Eu tô precisando comer pra uma missão, mas tô sem grana. Será que eu posso comer de graça aí, não? Sim, cara, vamos fazer o seguinte, então você pode me ajudar numa coisa? Claro, fala tô, pra mim. Eu tô com uma entrega atrasada aqui. É? Já tô tentando resolver. Marmita? Marmita. Calma. Cheiroso, hein? Você consegue fazer essa entrega pra mim? Eu arrumo pra você um gracinha, assim, ó. Na faixa? Na faixa. Fechou. Só tem que ser muito rápido, certo? Que essa entrega já tá muito atrasada, rapidaço. Beleza? Rapidão. Fechou. Fechou? Pode deixar. Valeu. Deu o rango é de graça, né? Graça. Você dá comer, meu irmão. Mandou demais. Tamo junto. Já volto. Já tá chegando essa encomenda aí, meu querido. Consegui um rapaz fazer uma entrega pra ti aqui, tá bom? Valeu. Só um pouquinho aí. Rapaz tá de chapéu rosa. Cadê esse cara de chapéu rosa? O meu fusquinha azul já tinha cansado de procurar. Até que... Chapéu rosa. Chapéu rosa. É você, Elvis? Chapéu rosa? É meu amigo? É, cara, Marmita, velho. Tamo junto, eu tive que fazer um bico lá, mano. Tamo junto. Eu fiquei sabendo que tem como pedir comida com esse carro. Então vamos ver se funciona mesmo. Então eu quero esse daqui. Pra entregar aqui, isso mesmo, aqui.
tá mandando eu sair do carro. Tá bom, né? Se ele tá pedindo, né, com o bem. Então tá bom, vamos ver qual que é. E agora, Rodrigão, eu faço o quê? Não sei, espera. Ué, olha! Tá andando sozinho? Rodrigão, será que eu fiz alguma coisa de errado? Onde é que ele tá indo, Rodrigão? O carro tá indo embora, Rodrigão. Onde é que ele tá indo? Não sei. Eita, a Valentina vai me matar. Será que eu fiz alguma coisa de errado? Mas você fez o quê? Você pediu comida. Pediu comida, mas não era pra ele sair sozinho. Será que ele tá indo pegar comida? A gente vai ter que esperar pra ver. Carro. E depois de uns 20 minutos esperando, o carro finalmente voltou e veio com uma surpresinha. Olha, Rodrigão, o carro já tá voltando! O quê? Voltando? Sem ninguém! Será que ele trouxe minha comida? Eu não sei! Olha, não tem ninguém! Não! Não tem ninguém! Será aqui que o dentro? Piloto automático funciona ai, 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 mesmo? Vamos lá, deixa eu ver! Meu Deus! Olha aqui! Ah, comida! Ai, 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 ai! Ai, essa missão foi muito fácil! Será que a Natasha saiu bem com o Fusca? Aproveita o dia com uma One Energy também, claro. Pra você. Muito obrigado. Tamo junto. Muito energia bom. Aí. Valeu. Oh, que delícia. O cara deu uma cuca de farofa, meu irmão. Ah, se a Bruna tem o Rodrigão, por que não chamar o Elvis pra me ajudar a completar esse desafio? Agora em dupla, com certeza eu tava na vantagem. Elvis, Natan e o Fuscão. Uhum. Acho que depois de comer tanto, tá na hora de um cochilo. Mas antes... O próximo desafio é pegadinha. E eu sei exatamente o que eu vou fazer. O Elvis tá junto com o Natan e eu vou pedir pra ele me ajudar. Chega na foto aí. Peraí, peraí. Alô? E aí, Elvis, tá fazendo o quê? Ah, a gente deu uma parada aqui na estrada. Ah, maneiro. E tu ainda tem aqueles estalinhos aí contigo? Tenho sim. Maneiro. Então faz o seguinte, ó. Pega os estalinhos e cola no pneu do Fusca. E não esquece de gravar a reação dele, hein? Pode deixar. Legal. Ele vai ver só. Partiu seguir viagem? Bora. Aí bora sim. Tá. Tem vários desafios ainda, hein? Agora com o Elvis tudo vai ficar mais fácil. Oh. Que isso, mano? Eu acho que furou o pneu. Furou o pneu? É. Vamos lá ver? Agora! Não pode ter furado o pneu agora, Zé. Agora não. Agora não. Peraí. Não tá furado não, Comé. Que é isso aqui, hein? Elvis, não tem nada a ver com isso. Foi o Elvis. Sou você, Elvis? Não, não tem nada a ver com isso. Foi a Bruna que mandou. A Bruna? Ah, deve fazer parte da pegadinha, né? Espera um pouquinho que daqui a pouco é a nossa vez. Bora lá. Bora. Aí, Elvis, a Bruna tá lá dentro. E acho que agora é a nossa volta da pegadinha, né? A revanche. E sabe quem eu chamei pra me ajudar nessa? Não, cara, quem que você chamou? Eu chamei o Joe, o pai da Valentina. Ele vai se vestir de policial e dar um sustinho na Brunana. Chega aqui do lado, chega aqui do lado. Desafio concluído com sucesso. Valeu, Elvis. Agora é hora de tirar um cochilo nesse carro super confortável. Ai, ai. Senhora dona desse carro? Policial? Pelas próximas 24 horas, meio que eu sou. Esse carro foi flagrado dirigindo muito mal na cidade. E aqui é proibido ser barbeiro. Quê? Me prender? Mas eu nem saí daqui com o carro. Pode sair do carro, por gentileza. O quê, moço? Mas eu não fiz nada, moço. Não, eu nem saí daqui com o carro. Eu não fiz nada. Nem andei. Só fiquei aqui dentro. Não é impossível, moço. É impossível. Então fala aqui com o meu superior. Ó, oh, já estão me ligando. Alô, senhor. É, eu tô sendo presa aqui por ser barbeira, mas eu não fiz nada. Não tô entendendo. Se acalme, minha jovem. Eu tenho uma proposta pra você não ir presa. Qual proposta? Se você comer uma banana inteira, eu te libero. Comer banana? Isso, inteira. Peraí, eu conheço essa voz, Natan. Natan? Bem que eu queria ter esse lindo nome, mas não sou eu não. É você sim, eu não acredito que vocês iam fazer eu comer banana. Quem mandou me trollar, Brunana? Tchau. Quase deu certo, Colmeia. Depois de andar um dia inteiro com o Fusca, algo ruim aconteceu. Que? Eu vou. Acho que a gasolina acabou, mano. Como assim acabou, cara? Acabou a gasolina. O que a gente faz agora? O posto mais perto fica a 2 km daqui, cara. 2 km, mano? Seguinte, eu vou lá tentar achar gasolina e você ficar tomando conta no Fusca, fechou? Ah, tá bom, pode ser. Vai lá. Espera aí, amigão. Pode deixar, eu fico tentando. É nóis. Alô. Posto. Cadê esse negócio, meu irmão? Andei por sei lá quanto tempo. Até que... A
Achei, finalmente, achei. Ô, meu chefe, beleza? Precisa de uma gasolina? Quanto é que tá a gasosa aí? Tá R$6, assina aqui, carga aqui. Já vi que tu YouTube, eu tomei. Sou eu mesmo, lá comer. A gasolina tá 6 pila, mas eu tô sem grana, velho. Não tem nenhum jeito de eu conseguir uma gasosa de graça? Eu posso te ajudar, você tá mortal aí. Mortal em troca da gasolina? Isso. Fechado. Aí sim. A gasosa tem alguma aí? Oh, tá de brincadeira. Perfeito, amigão. Foi bom fazer um negócio com você. Tô indo, Elvis. Tô indo, Elvão. Deu boa, meu irmão. Deu boa. Consegui, meu irmão. Aí, conseguiu? Isso aí. Bora, a gente vai conseguir. Bora. Casa, meu guri. Bora, coloca aí. É gasolina pra nós. Hora da verdade, Elvão. Tomara que funcione. Hora da verdade. Aí, funcionou. Aê, vamos embora. E como não é sempre que se tem um carro como esse, eu chamei o meu amigo Lenzinho pra dar uma olhada. Chega aí! Oh, que carro legal! O que é que você fez, Lenzinho? O carro! Ixi. E agora? Vamos limpar. Oh, esse carro é tão automático, ele não se limpa sozinho também, não? Eu acho que não. Eu acho que tá bem lavado, né? É, nem dá pra perceber que sujou. Mandamos bem. A próxima missão eu tenho que ajudar alguém. Quem que eu posso ajudar? Tu pode me ajudar a conquistar uma gatinha? Tirando umas fotos minhas do lado do carro. Posso, posso sim. Dá seu celular aí. Bora lá. Tá bom, agora faz outra pose. Fazendo coraçãozinho. Mandando beijo. Lindo, tá lindo. Vamos mandar pra ela aqui. Meu Deus do céu. Ficou bem legal a foto, mas sobre essa gatinha aí, Lenzy, não acho que tirar foto com o carrão vai conquistar ela. O importante é o que você é e não o que você tem, né? E você é um cara bem legal. É verdade, mas, meu, essas fotos ficaram iradas. Aí, ó, vamos chegando em casa, moleque. Cara, finalmente. Que missão foi essa? Nossa, mano? Incrível, mano. Ele tá voltando, Rodrigão. Já tá voltando. Chegando. Olha lá. Olha eles ali. Bora lá, bro, vamos ver como é que foi. Barulhão, hein? O Tesla não fez um barulhinho. E aí, Natan? E aí, galera? Como é que foi? Chegaram. Caramba. Se foi legal, tudo com amigos, não importa onde você esteja, nem a dificuldade fica o mel do pólen. A amizade é tudo, colmeia. Peraí, no momento que saiu esse vídeo, a gente postou essas fotos lá no Instagram, @natanporaí. Então curte e comenta mel, que eu quero ver. Galera, se inscreve no canal, rumo aos 20 milhões, mas o mais importante, segue os nossos amigos da Miami Imports e da One Talking Energy Drink. Até a próxima e fui!